Meus amigos, tudo bem com vocês? Aí eu mais uma vez aqui no bairro Viva Betim. Como é que tá o andamento das obras, se evoluiu alguma coisa, se parou. Vou dar mais uma visitada ali no meu terreno. Olha que visão maravilhosa, ó. Os lotes da parte alta lá em cima, ó. E ali tem também abaixo uma área de reserva. Ó, local top pra caramba. Dá uma verificada lá como é que tá o andamento dessas obras. Choveu alguns dias aí. Pode ser que tenha aí acumulado aí de barro aí, né? Esse é o primeiro vídeo aí, daqui a pouco tem mais.